Para de tossir. Agora eu vou tossir pra dentro. Passou. Ó, Maria, que louca. Ai, não. A avó ninja. Ah, Ney. Para. Eu vou filmar pra botar na internet. A avó ninja. Aham, é. Pra darem risada da minha cara. Ai, mas ninguém vai rir. Não. As pessoas vão ficar assim com a avó ninja. Tu é a primeira a rir da minha cara. Ah, eu tava rindo da minha mãe, era só que faltava. Ai, capaz coisa. Que eu vou rir da senhora. Será que tá segura esse forro aí, hein? Grande coisa rir da mãe. Não, não pode ficar. O mãe vai rir da mãe. A pessoa que rir da mãe fica com os dedos tortos. Né, Larco? Quem ri da mãe vai ficar com as mãos pra fora do caixão. Como é que eu não fiquei com as mãos tortas? Ai, mãe, só não devia rir da sua mãe, a avó era doente. Quem é doente? Minha mãe não era doente. A avó Emília, tadinha. Não era doente, ela era minha mãe, mas só não. Porque não me criou, andava na casa dos outros. Tem alguém aí? Tá com medo que me veio aqui com você? Mãe não joga filha, não quer dizer que você. Quem me criou foi a minha avó. Mãe tão certa, mãe. Ai, que susto! Mãe tão certa que dá o filho na casa dos outros. E me dá com uma louca. A louca foi a cavalo lá pra buscar. Ah, que loucura. Ela só tem que parar com essas suas histórias. Não, mas é mesmo. Afinal, a minha avó que me pegou e se escondeu no mato comigo. Era nele. Porque senão a louca ia pegar... Senão a louca ia me levar a cavalo. Ô, tá lendo lá o negócio dela. Graças a Deus, a minha avó nunca me deixou na casa de ninguém. Como é que é? Onde que era? Eu ia junto.